Já andou de moto? Não, eu morro de medo. Morre de medo? Eu morro de medo, aquilo lá é muito perigoso. Mas as tais pessoas civilizadas, pra eles, você é só um louco. Se você parasse com essa mania de velocidade, eles... Eu não consigo. Isso tá em mim. Eu não entendo porque todo mundo gosta de me criticar. Eu entendo porque minha mãe me critica. Acho que em parte é porque ela se preocupa. A parada é assim, se o mundo acabar agora, essa vida tu viveu? Ninguém entendeu ainda não que essa vida é um rolê, mano. E a gente tá aqui pra aproveitar da melhor maneira possível, né? Vai contar o que pro neto? Fez o que na vida? Ah, tudo certinho, a pessoa paga a conta, tá? Ninguém é lembrado por isso, entendeu? O medo não evita a morte. O medo impede a vida. O ontem é história, o amanhã é um mistério, mas o hoje é uma dádiva. É por isso que se chama presente. É estranho, cara. Quanto mais rápido eu vou, mais calmo eu me sinto. Entende? Tá me olhando como se eu fosse um louco. Louco? Isso é obsceno. The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility. Giving me